Salve galera, o Elton Neres aqui. Pra quem não me conhece, sou baterista, professor de música, pedagogo. Galerinha, pra ser sincero, nem iria gravar esse vídeo, mas bateu aquela sensação massa de aquelas ideias legais que sempre dão na gente de gravar um conteúdo legal. E o vídeo de hoje tive uma ideia de trocar as peles de umas caixas aqui para chegar em um som diferente, para um projeto novo. Na verdade não é um projeto novo, não é um projeto que já tenho trabalhado com algumas pessoas há algum tempo, então os timbres são totalmente diferentes. E eu estou aqui com uma caixa 14x8 e uma 14x5,5 para trocar essas peles. Essa pele, nessa caixa 14x8, fica um som lindo. Eu consigo alcançar todos os timbres mais graves quanto os timbres mais secos e agudos dessa caixa. Fica um sonzão. E eu vou testar essa pele Williams nessa caixa RMV aqui. Todas as duas são RMV, uma é concept e outra é um hold up, entendeu? E eu vou estar gravando isso aqui pra vocês. Essa é só a troca de peles. Depois eu chego nos timbres, a questão de afinar e tal, eu vou estar gravando pra vocês também, beleza? Então vamos pro vídeo, beleza? Então vamos lá, galera. A primeira coisa que eu vou fazer é tirar essas esteiras. Por quê? As crianças aqui de casa estão dormindo e eu não posso fazer barulho. Essa esteira faz muito barulho. Ela é uma das coisas da bateria que fazem mais barulho. Então dá muito barulho, tem muita dificuldade de trabalho pela questão do barulho. Então não estou podendo fazer barulho, eu vou tirar logo ela aqui, para que a gente pode trabalhar sem medo do barulho. Lembrando que eu vou fazer uma limpeza também rápida, então tirar a estrela da luta também, beleza? Tô com algumas chavinhas aqui, tem um caderno, tô com 4 chavinhas na verdade, galera, 4 chavinhas, as que eu mais gosto de usar, essas duas. Essa daqui veio com minha caixa RMV Concept, essa 14x8 que tá aqui no chão. As outras eu fui adquirindo com o tempo. Essa daqui veio com pedalada que eu comprei. E essa daqui veio com minha bateria. É mais vantajoso começar por ela, tá, gente? Aqui tá só o tambor sem esteira. É um vídeo meio, tipo, não é tão... É voltado pro público, obviamente, mas não é tão aquela questão do tocar e tal, tá fazendo o play, que geralmente eu costumo postar ou dando aula também, né? Eu tô postando um vídeo no YouTube agora dando aula no YouTube, nas outras redes sociais, TikTok, coisas do gênero. Pois é, gente, então vamos começar agora aqui frouxando os parafusos, né? Vamos lá. Tô com 2 chavinhas para facilitar, né? Aliviando a tensão dos pontos opostos, assim a cana não fica toda frouxa. Agora eu vou frouxar todos. O instrumento está limpo, entendeu? Limpo, com a manutenção em dias, até porque você vai ver, você percebeu que precisa ser limpo. E a pele Williams, que pele excepcional. WCB2, excelente. Agora eu vou tirar a parte de baixo e já volto para mostrar para vocês tirando a pele que eu vou trocar ali da outra caixa, beleza? A caixa é branca, mas se vocês pararem para observar,
Tá cheio de manchas escuras, velho. Tem que limpar todas, velho. Essas manchas aqui, ó. As manchas meio mais amareladas do que o normal. A caixa, ela tem tipo um cor de gelo, mas olha as manchas nítidas aí, ó. Manchas. Então eu não posso deixar impregnar. Ó, outra mancha zona aqui, apesar. A caixa tá toda manchada. Isso são manchas de dedo. A não ser essa daqui, ó. Mas essa aqui também sai. Entendeu, galera? Tá toda suja. Mas agora eu vou limpar, ó, essa mancha de misericórdia. Vou limpar tudo certinho e já volto pra mostrar pra vocês. Pronto, agora a caixa está literalmente limpinha. Sem manchas. No aqui, ó. Agora passar o Vastilubre e botar pra diluir, beleza? Vamos lá. E aí, galera, já com a caixa com a pele de resposta toda montada no jeito, agora vamos pular já pra parte de desmontar, tirar, na verdade, desmontar essa pele de batida aqui, toda essa parte. Essa daqui eu só vou tirar essa pele de batida, passar Vastilubre e colocar a pele Williams, beleza? Não vou ficar fazer todo o processo de desmontagem não. A função da pele de resposta já tá do jeito que eu quero, então só vou tirar essa pele de batida e colocar de lá, colocar o Williams aqui, certo? Bora que bora. Por mais tempo que essa pele tenha, ela está em perfeito estado. E a gente vai usar ela, por enquanto que a gente não consegue fazer uma puta nova. Não vou tirar a pele de resposta. Tá fazendo aquele trabalho minucioso para tirar e tal, só dessa limpada aqui superficial nessa caixa. Pelo menos por enquanto, na hora que eu for ajeitar ela direitinho, aí eu gravo um vídeo especial só dela pra vocês. Mas ela exige mais atenção. Tá limpando, só pra essa raboiada, como diz meu povo. Né? Tirar a poeira, tirar os excessos. Vai ficar show também, vai ficar legal. Para tirar a poeira, tirar esses restos de baqueta. Ela não tem tantos porque eu tô começando a 14 por 8 na hora que eu vou estudar. E na hora que eu vou tocar, eu toco mais 14 por 8. Então ela não tá tão assim cheia. Mas agora que eu troquei a pele, eu vou usar bastante ela. Depois eu vou fazer um vídeo só afinando para vocês verem até o time que eu quero chegar. Eu vou estudar também o time que eu quero chegar pra chegar no time top. Quero chegar no time totalmente diferente, vocês vão ver. Totalmente diferente do que eu já costumo tocar, tá bom? Bora que bora. Certo, deixa eu me ler todo. Está aqui, desmontada e limpa. Bora que bora. Né? Agora é a hora, beleza? Primeiro eu vou colocar a pele Williams aqui nessa caixa. Depois eu coloco a pele RMV ali naquela outra caixa. Na caixa Concept. Vou colocar o Williams aqui. Essa pele Williams ela é excelente. Não tenho o que reclamar. Acredito que vai chegar junto com ela. Tem que ser uma pele aquária, cara.
tá montada no jeito, na verdade. Gente, já montaram no jeito, mudou até o semblante da caixa. Entendeu? Eu vou estar limpando essa pele aqui. Tá muito feia, como eu toco muito nela. Tá com um semblante estranho. Mas eu vou estar limpando e já volto, beleza? Bora que bora. RMV Hold Up. Já montado, né, gente? Já no grau. Toda limpinha. E a pele do quilo. Fazendo uma limpeza aqui. Tudo no jeito. Agora vamos para a montagem da RMV Concept. Correto? Vamos lá. Bora que bora. RMV Concept. No grau aqui. Vou botar essa pele aqui. Já é usada, mas absurdamente excelente. Nunca vi uma pele aguentar tanto assim como essa. Galera, e vamos lá para colocar as esteiras, né? Primeiro passar uma xilobrezinha nesse parafuso aqui, né? O parafuso tá de boa. Vou colocar as esteiras aqui para vocês verem. Cada uma com... Eita, Jesus! Ah, nunca vi. Excelente. Esses parafusinhos são chatos, cara. Aqui, né, gente? Justamente para manter a questão da flexibilidade dos parafusos. Vamos ver do outro lado. Excelente. Passar esse pouquinho aqui. Deixa eu ver que ele voa, Olha.
Rapaz, esse daqui, esse parafuso aqui tá... Perfeito. Literalmente. Mais uma vez vamos passar por uma caixa inteira, né? Fechando aqui. Aqui tá no quilo já pra uso. Depois eu chegar ao time e vou mostrar pra vocês. Agora, vou colocar o som monitor aqui. Top. Agora eu vou colocar a esteira da 14x8. Beleza, já trocamos a pele. Já tá naquele modelo. Muito bom. O bom é que essa RMV Concept ela é muito mais nova do que a outra caixa. Então as peças são mais maleáveis. Se for colocar, cada uma tem sua especificação, obviamente, mas se for colocar na balança, eu prefiro mexer na 14x8 que na loja. Prefiro mexer na 14x8. Eu prefiro mexer na 14x8 porque ela tá mais nova, é mais fácil de lidar, entendeu? Os riscos de acontecer com a eventualidade são mínimos. Não eram mínimos, não, são bem menores, né? Na verdade, independente se é novo ou se é velho, tem a possibilidade de ocorrer as tragédias, né? E a gente quer evitar isso aqui. O ruim que eu tô achando nessa caixa aqui, que ela é branca, cara. Eu acho tipo que óleo, né? Então. E aí o tempo passa um pouquinho, aí o Watloop já vira uma coisa mais grossa, tipo aqui na pasta, e na hora que a gente pega mesmo, até que agora tá branco é complexo, cara. Tá burro branco, né? E eu ia comprar quando eu fui comprar a bateria, eu ia comprar uma bateria RMV Concept. A sorte e branca, cara, ia comprar a branca da cor da caixa pra fazer para com a caixa. Só que eu pensei na vida, falei, rapaz, vai me dar trabalho, vai me dar uma grande dificuldade, então é melhor não. Olha, o automático é absurdamente 1000 vezes melhor de trabalhar do que a outra caixa. Já tá mais velha. Depois eu vou mostrar reformando a outra caixa, gente. Esqueci que estava apertado. E aí tem que folgar para você colocar a esteira. Eu acho que vai. E foi com eficiência. Aqui agora com o manchete fica fácil demais de colocar os parafusos, até de uma vez, mas a gente consegue apertar. Obviamente a gente vai dar um aperto na chave, né? Para não ficar folgas, não ficar nenhum tipo de folga.
acho que eu vou dar um aperto na pele de resposta. O que vocês acham? Só um aperto na pele de resposta pra chegar, não ficar também aquele som velho morto, né? Som chato. Espero que vocês estejam me entendendo, estejam curtindo o vídeo. Minha voltinha só em ligada, né? Faz esses carinhas aqui precisam apertar um pouco, dar um pouco mais de tensão. Esse carinha também. Não vou chegar no timbre dela máximo, tá, gente? O timbre que geralmente eu deixo, mas vou dar uma apertadinha aqui só pra não ficar naquele timbre seco. Quando eu for afinal eu faço um vídeo pra vocês mostrando como eu chego nos timbres, procurando o timbre que eu quero também, tem isso. Excelente. Chegou até, tem que encaixar, chegou até no time que eu uso. Mas é isso, família. Peles trocadas, beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Bora que bora. Tamo junto. E até o próximo vídeo, beleza? Tchau.